Oi, meus seguidores. Vamos fazer um unboxing do Goggles. Esse é o Goggles. Uma caixa padrão Apple. Todas as informações. Anatel Certification. Vocês podem ver que tem. DJI.com Goggles. DJI Goggles. Uma caixa que serve já como uma case, Uma caixa preta, muito interessante. Como eu já falei, serve como case, Aqui o equipamento, tá caindo. Nossa! White piano, muito lindo. Vários botõezinhos. O óculos. Que lindo. Meu Deus, que tudo. Uma caixa muito resistente. EVAdo, é certeza, é EVAdo. Aqui é uma coroa, uma tiara. Que unboxing lindo. Ainda tem uma caixinha com anel. DJI Goggles. Manuais, Filha da puta, saiu. Dois manuais, acho. Goggles. DJI Goggles. Goggles de novo. Não tem mais nada na caixa. Vamos ver o que tem na caixinha de anel. Caixinha de anel. Cabinhos. Um cabo HDMI. Um saquinho de absorvente. Um paninho pra enxugar as lágrimas quando você perdeu o drone. Mais um cabinho. E um clipe, que eu não sei por que é. E aqui o carregador padrão americano. Percebe-se que é um produto comprado fora do país,